você, é pra você. Vamos, meu bem, vamos. Força, força. O que é isso, a porra? Cara, eu sou muito gelado, mas hoje eu não esperava primeiro... Obrigado, velho, obrigado. Eu não esperava primeiro essa homenagem à minha mãe dos atletas. Minha mãe veio falecer no sábado, já é uma situação muito difícil. E aí o jogo é assim, mas eu agradeço. É o homem. Obrigado. Sem ele não tem nada. Obrigado. Foi bom. Obrigado aos meninos, obrigado ao Ska pela homenagem. Obrigado a todos que mandaram... os pesos pra mim, eu sei que acontece, mas o foco aqui agora, minha mãe tá lá em cima, mas boa, Ska, ganhamos do Red Bull. Boa vitória, voltando a vencer, né? Sim, graças a Deus, mano, voltamos pra vitória. Eu queria dedicar esse gol pra minha tia, pros meus primos, que ela faleceu no sábado. É muita emoção. Beijo.